tô ansiosa. Eu tô me sentindo assim, jurado de sei lá. Gente... Não, eu tô me sentindo chique. Exato. Isso que é legal. Estou muito animada. Também tô. Muito animada. Nem almocei hoje. Hoje a gente tá aqui na Folha de São Paulo pra fazer uma degustação de ovos de Páscoa da temporada de 2023. De todas as cores, sabores, gostos. E preços. E preços também. São 30 ovos e um. Nossa Senhora Aparecida. Ovos de Páscoa. O ovo que vocês vão experimentar, ele é o quinto ovo da primeira mesa de degustação. O número dois é o de macadâmia. Não é dois, é um ainda. Eu sinto o pistache bem de leve, eu sinto mais caramelo. Dá pra sentir o pistache, mas ele não predomina em termos de sabor no ovo. Tem alguma coisa de café nele ou não? Eu tô viajando com louca. Mas parece, não, não parece que tem algo? Parece que tem alguma coisa de café. Não sei se agrada a todos, assim, porque é bem marcante a framboesa. Bom, a gente ainda vai experimentar um montão de ovos e o resultado completo você confere no site da Folha de São Paulo. E tá tudo muito gostoso esse ano, é só isso que eu posso dar de spoiler por enquanto. O resto vocês veem no site da Folha.